Olha, fora roubo que estão fazendo dentro da cidade, gangue da pedrada, gangue da cotovelada, gangue, o cara que se joga dentro do carro, o que é? Sei lá, gangue do mergulho, tem gangue de tudo, gangue do martelo, gangue da pilha. Agora tem gente roubando em marginais, marginais das marginais, não é? Só faltava isso. E tem a gangue da placa, que continua atacando, como sempre, ali do Rodoanel, pegaram uma placa de sinalização e deram na cabeça de um motoqueiro que não sei como não morreu. Ele levou mais de 50 pontos. A Sandra Rediva é quem acompanha e vamos ver a reportagem dela. Me ajuda aí, ô, meu amigo Claudinho Gigante. Tentativa de roubo foi na alça de acesso do Rodoanel para a rodovia Anchieta, em São Bernardo do Campo, no ABC Paulista. Dois motociclistas estavam passando quando foram atacados por criminosos que usaram uma placa para atacar as vítimas. Ela acertou em cheio a cabeça de um deles. Os caras meteram essa placa na cabeça do irmão. A moto dele tá aqui. Eram três ladrões que estavam escondidos e quase pularam em cima dos motociclistas quando passaram. Eles jogaram a placa com tanta força que ela cortou o capacete da vítima e por pouco não acertou o pescoço. O capacete dele é isso aqui, ó. Os ladrões saíram correndo e não levaram nada. A vítima, um homem de 46 anos, foi levada imediatamente para o hospital com traumatismo craniano. Foram 7 dias de internação e algumas cirurgias. Datena, nós estamos aqui com a vítima, falando com ela pelo telefone. A vítima acabou de sair do hospital. Foram mais de 50 pontos na cabeça. Agora me conta, o médico disse que você escapou por pouco, é verdade? Eu nasci de novo. Essa eu acho que é a melhor frase. Ele conta que não lembra de muita coisa, apenas que viu os três ladrões, tentou desviar, mas logo recebeu a pancada. Eu recordo de três pessoas que pularam na frente da minha moto. Eu recordo de ter baixado a cabeça e quando eu acordei eu já estava no acostamento com o pessoal parado, me socorrendo, né, pedindo calma para mim. Ele estava numa velocidade baixa, pois havia acabado de passar pelo pedágio e fazia a curva. Os ladrões ficaram na espreita e se aproveitaram disso. Mas foi exatamente pela baixa velocidade que ele escapou com vida. Eu estava com um amigo, né? Nós estávamos em duas motos. Eu até, esse meu amigo, eu falo que ele foi o meu anjo da guarda. Eu confesso que eu devo a minha vida a esse meu amigo.